Existem exercícios para o relaxamento da musculatura, mas eles não tratam o bruxismo. O erro está em achar que a gente precisa fortalecer a mandíbula, mas é o contrário. O bruxismo não significa fraqueza muscular. Ele é uma hiperatividade muscular. Você está colocando muito mais força no músculo do que ele aguenta. Ou seja, o músculo já está trabalhando demais. O primeiro exercício é o seguinte: abre a boca. Coloque a língua no céu da boca. Agora vai fechando a mandíbula até tocar os dentes. Sentiu que tocou? Afasta a mandíbula da maxila 1 milímetro. Fecha a boca. Respire pelo nariz. Essa é a posição de relaxamento da mandíbula que reduz a ativação do masseter, desse músculo aqui. O segundo exercício, abre a sua boca até um limite confortável. Mantenha ela aberta por 5 segundos e massageie os músculos do rosto com movimentos circulares. Massageia. O terceiro exercício, para tirar a carga da tensão muscular à noite. Antes de dormir, faça uma compressa de água quente, coloca no rosto. Espera 10 minutos. Enquanto isso, você vai inspirar por 4 segundos e vai expirar por 6 segundos. Isso ativa o seu sistema parasimpático, você relaxa essa musculatura. Esses exercícios de alongamento e massagem leve ajudam, mas não tratam o bruxismo. Se você acorda cansado, muitas vezes pode estar relacionado com um sono fragmentado do que uma mandíbula dolorida. Um sono fragmentado aumenta a tensão muscular. Então, antes de sair fazendo exercício, pergunte: você acorda com dor no rosto, com dor de cabeça? Se for só um cansaço geral, não é recomendado. O tratamento é totalmente diferente.